E aí, pessoal, o que que fala dessa vez? Pessoal, eu tô fazendo um vídeo assim, normalzinho. Pra dizer se você quer uma eternal, assim, se é aquela que eu pus pra você, ou vocês querem aquela dentro mesmo. Você põe nos comentários aí qual que você quer. Deixa o seu like, se inscreve, só isso. E compartilhe, deixa o seu favorito e falou! Peraí, falou!